bonitão. Sua vaidade era acima do normal. O seu cabelo era do tipo gomalina. Batia um vento e do lugar nunca saía. As suas roupas eram diferentes do momento. A tua perfume que usava era francês. O seu sapato não parava de brilhar. E todo dia ele gostava de malhar. Eram momentos bons, mas acabavam. E Jesus Cristo, João Alberto, aceitou.